nos dizer que forma é esta? Qual é a forma deste mapa? É um quadrado, clap, clap, clap. Quantos lados tem um quadrado? Ele tem 1, 2, 3, 4 lados. Vamos explorar a floresta, por isso você pode nos dizer que forma é esta? Qual é a forma do sol? É um círculo? Veja só, um círculo é bem redondinho, como aquela pedra que estava no caminho. Vamos explorar a floresta. Preguiça, você pode nos dizer que forma é essa? Qual é a forma deste pinheiro? É um triângulo? Eu vi primeiro. Quantos lados um triângulo tem? 1, 2, 3, veja você também. O mapa da floresta é um quadrado. O sol lá no céu é um círculo sem lados. O pinheiro é um triângulo, sim. As formas estão em toda parte, eu vi. Nós exploramos a floresta, cantando juntos que forma é essa? Nós exploramos a floresta, cantando juntos que forma é esta? Uhul, yeah! Vamos plantar as sementes de flores lindas no jardim. Todos juntos vamos plantar. 1, 2, 3, 4, 5. Primeiro, faça 5 buracos. Depois jogue as sementes. Quantas sementes vamos plantar? 1, 2, 3, 4, 5. Depois cubra direitinho. Jogue água, quase pronto. Quantas flores irão crescer? 1, 2, 3, 4, 5. Vamos plantar as sementes de flores lindas no jardim. Todos juntos vamos plantar. 1, 2, 3, 4, 5. O ouriço achou mais sementes. Vamos fazer mais buracos. Quantas sementes vamos plantar? 1, 2, 3, 4, 5. Depois cubra direitinho. Jogue água, quase pronto. Quantas flores irão crescer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uou! Vamos plantar as sementes de flores lindas no jardim. Todos juntos vamos plantar. De 1 a 10, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos plantar as sementes de flores lindas no jardim. Todos juntos vamos plantar. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos plantar as sementes de flores lindas no jardim. Todos juntos vamos plantar. De 1 a 10, vamos lá. Veja só as cores do arco-íris, cores do arco-íris: vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, roxo. Olha em volta, encontre as cores do arco-íris. Veja as maçãs vermelhas, maçãs vermelhas. Veja as laranjas, laranjas, elas são laranjas. O sol é amarelo, amarelo, que lindo. Veja só as cores do arco-íris, cores do arco-íris: vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, roxo. Olha em volta, encontre as cores do arco-íris. A grama é verde, bem verdinha, grama verde. O rio é azul, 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 azul. O rio é azul. As flores são roxas, são roxas.
cesta com 5 maçãs que caiu. Desce lá pra pegar. Ei, porco espinho, você sabe onde está? Tem uma no jardim, uma maçã. Ei, lontra, você sabe onde está? Tem outra no riozinho, 2 maçãs. Ei, preguiça, você não viu a cesta com 5 maçãs que caiu. Desce lá e vai ver onde está as 5 maçãs que caíram. Ei, preguiça, vai ver ali se no pasto há alguma maçã que caiu. Procure bem, você vai achar. Ei, lhama, você sabe onde está? Tem uma ali no pasto, 3 maçãs. Ei, alce, você sabe onde está? Tem outra ali no pasto, 4 maçãs. 1, 2, 3, 4. Preguiça, vai ver se tem alguma ali no mato. 1, 2, 3, 4. Preguiça, vai ver se tem alguma ali no mato. Ei, preguiça, você não viu a cesta com 5 maçãs que caiu. Desce lá e vai ver onde está as 5 maçãs que caíram. Ei, preguiça, olha ali, a última maçã nem chegou a cair. Sobe lá, rapidinho. Vamos contar as maçãs no cestinho, na árvore, no rio e no pasto verdinho. 1, 2, 3, 4, 5. 5 maçãs. 5 maçãs. Colhendo flores no campo, qual você gosta mais? Tulipas, rosas, margaridas, todas lindas demais. Ei, ouriço, olha que belas as tulipas azuis e amarelas. Pegue as 2, não dá pra escolher. Uma de cada pode colher. Colhendo flores no campo, qual você gosta mais? Tulipas, rosas, margaridas, todas lindas demais. Ei, preguiça, veja bem, rosas brancas e vermelhas também. Pegue uma bem vermelhinha, é a mais bonitinha. Colhendo flores no campo, qual você gosta mais? Tulipas, rosas, margaridas, todas lindas demais. Alce, alce, olha ali atrás. Tem margarida, rosa e lilás. Eu já sei qual você vai colher. A lilás é pra você. E agora com essas flores coloridas, o que podemos fazer? Ouriço teve uma ideia legal. Vamos fazer um lindo buquê. Colhendo flores no campo, qual você gosta mais? Tulipas, rosas, margaridas, todas lindas demais. Todas lindas demais. Todas lindas demais. É! Frutas e legumes
jardim onde estou, no jardim florido. É tudo colorido. O que é isso? É a torta de morango Doris. Parece muito bom, todo mundo quer comer um pedaço. É a melhor torta da região. Frutas e legumes no jardim, crescendo forte pra você e pra mim. Vermelho, amarelo, laranja e verde. No jardim Doris é tudo muito fresquinho. Você gosta de dançar? Bote o pé no chão. Tap, tap, tap. Balance a cabeça no ritmo do som. Yeah, yeah, yeah. Mova os chifres, bate a palma da mão. Há uma festa ali no Rio e com a galera é só curtição. Vamos dançar sem parar. Entre no ritmo pra não errar. Agite a galera e vamos deslizar. É sempre divertido ir ao lado do rio pra dançar. Você gosta de dançar? Chacoalhe os braços. Olá! Pra cima e pra baixo, de um lado a outro. Que legal! Pule bem alto e toque o chão. Fique em um pé só e gire como um peão. Vamos dançar sem parar. Entre no ritmo pra não errar. Agite a galera e vamos deslizar. Balance os braços, não esqueça de pular. Como é bom dançar. Com a galera é muito bom dançar. É sempre divertido ir ao lado do rio pra dançar. Aprendendo os opostos, a preguiça vai ensinar. Juntem todos ao redor, os opostos vamos cantar. Vejam só a preguicinha, de cabeça para baixo. Mas se ela se levantar, pra cima vai ficar. Para baixo é o oposto de para cima. Para baixo é o oposto de para cima. Olhem só ali na água, toda molhada, é a foquinha. Mas depois, quando ela sai, ela fica bem sequinha. Molhado é o oposto de seco. Molhado é o oposto de seco. Ei, ouriço, o que é isso? Uma pera saborosa? Tem a grande e a pequena, mas todas são deliciosas. Grande é o oposto de pequeno. Grande é o oposto de pequeno. A preguiça está andando, mas é muito devagar. A lhama passa acelerando pra mais rápido chegar. Rápido é o oposto de devagar. Rápido é o oposto de devagar. O alce está um pouco triste, porque tem que ir embora. Mas feliz ele vai ficar com a turma que ele adora. Feliz é o oposto de triste. Feliz é o oposto de triste. Aprendemos os opostos, isso foi muito legal. Juntem todos, venham cá, para a gente dar tchau. Chuva, chuva, oh, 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 vai embora, nós queremos brincar. Está chovendo e nós
queremos brincar. Ficar em casa não vai rolar. Espere um pouco, olha só. A chuva parou e veio o sol. Sol, sol, sol. Oh, oh, oh. Pela floresta vamos passear. Sol, sol, sol. Oh, oh, oh. Pela floresta vamos passear. Tá ventando? Vamos soltar pipa. Lá no alto, pra lá e pra cá. Da esquerda pra direita. Segure firme pra não escapar. Vento, vento, oh, oh, oh. Soltando pipa e cantando um som. Vento, vento, oh, oh, oh. Soltando pipa e cantando um som. Nós nos divertimos demais, mas vamos esperar, vai chover mais. Olha as nuvens, vamos entrar. O ouriço diz que é hora do chá. Olha as nuvens, oh,